Olá, bom dia. Mais um vídeo aqui da Tecnomac Refrigeração. Estamos aqui com essa lavadora Brastemp. Se eu não me engano é uma BWH15. O cliente reclamou que estava com problema, que estava fazendo um barulho na centrifugação. Aí desmontamos a lavadora para ver qual que era o procedimento. Na hora já percebemos que o cesto estava um pouco solto. Aí trouxemos aqui para a loja e aqui tá. Se vocês caso pegar um problema desse, o problema tá aqui, ó, nesta peça aqui, ó. O que acontece? Essa peça ela é colocada aqui e ela é presa junto ao cesto, para aqui na hora da centrifugação ela gira o cesto. Então o que acontece? A cliente colocou para centrifugar e quando colocou para centrifugar ela não roda o cesto, só faz um barulho. Por quê? A peça está roçada, como vocês podem ver pelo vídeo. Então vamos substituir essa peça e fazer os testes. Depois mostrarei com ela pronta, tá ok? Obrigado aí, mais uma dica. Deus abençoe.